sua moto fica fazendo barulho quando está contando na marcha lenta, olha só onde é, galera. 150 é a campana, galera. Isso aqui é a chamada campana de embreagem. Olha só o barulho que essa campana tá fazendo, ó, ó. Aí quando sua moto fica contando, fica aquela pancadinha, toque, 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 toque. Você pega na embreagem dela, que o sistema aqui vai imprensar aqui, ó. Aí pode reparar que ela vai ficar silenciosa. Olha esse barulhinho, ó. Essa peça fica se mexendo e fica causando isso. Você vai em uma oficina de sua confiança e manda fazer o reparo da campana, porque vai ser ela. E como tu sabe disso, Se eu sou mecânico, Nenel, quando você pega na embreagem dela, acionar a embreagem, que ela ficar caladinha, caladinha, ela estando em marcha lenta, com certeza é essa peça aqui, galera. Foca aqui mais uma vez, meu câmera. Mas já teve vaqueirinha 150 já? O quê? Já teve. Isso é outra, rapaz. Ei, não, não sei não, cara. Isso é outra, homem, isso é outra. Aí todo mundo vai entender, todo mundo é inteligente. Vai